Ei, gente! Hoje eu vim apresentar para vocês os modelos dos mapas Mundi de raspar da Unlocked. Esses são mapas feitos para você raspar os países e principais pontos turísticos do mundo e ir deixando eles mais coloridos na medida que você vai conhecendo mais desses lugares. Eles são enviados em uma embalagem especial e contam com uma paleta personalizada para você raspar seu mapa. Agora, vamos conhecer os modelos? A primeira versão que eu tenho aqui é a no tamanho grande com moldura, com dimensões de 94 por 60 cm. Tendo esse tamanho maior, ele é perfeito para preencher o seu ambiente e ser um ótimo item de decoração na sua casa ou no seu escritório. Essa versão é a mais completa, tendo além dos países para raspar, as bandeiras dos estados brasileiros, 207 bandeiras dos países e 112 pontos turísticos ao redor do globo. A segunda versão que eu tenho aqui é a no tamanho médio com moldura, que tem dimensões de 82 por 60 cm. Esse mapa vai ficar maravilhoso em qualquer ambiente que você o colocar, já que ele tem esse tamanho mega versátil. Ele possui as mesmas cores e qualidade do mapa grande, mas por ser de um tamanho reduzido, ele tem um número menor de bandeiras de países e pontos turísticos. Nele estão os pontos principais que todo viajante deve conhecer. E além disso, ele é uma ótima opção para presente, trazendo a experiência incrível de relembrar cada um dos lugares que você já visitou na hora de raspar. Agora, bora raspar? A raspadinha funciona super bem, o envio é bem rápido e é maravilhoso não só raspar os lugares que você já visitou, mas também lembrar de cada um deles através do mapa. Sem falar que ele nos motiva a continuar viajando e conhecendo os lugares mais especiais do mundo.